Hoje na entrevista eu converso com Clarice Com, do Departamento de Ciências Sociais da Ufscar, atuante no programa de pós-graduação em Antropologia Social e que é coordenadora do Observatório da Educação Escolar Indígena da Ufscar e do Laboratório de Estudos e Pesquisas em Antropologia da Criança. Clarice, boa noite. É um prazer imenso receber você aqui no Pai hoje. Boa noite e é um prazer imenso estar no Pai hoje. A gente, eu queria, em geral, a gente começa o programa apresentando a área da, de quem a, a gente está conversando e a antropologia, me parece que pode dar uma falsa impressão de que a gente sabe o que é e não. Imagino que grande parte das pessoas não tenham muita clareza. Então, eu queria que você começasse apresentando a área e, particularmente, a sua área de atuação específica aí com as questões indígenas. Tá, obrigada, Mariana. É uma ótima. Pergunta porque é exatamente assim. Antropologia, todo mundo acha que conhece. E a antropologia está muito na moda. Uhum. Eu me formei na década de 90 e eu sempre brinco que ninguém conhecia antropologia. Naquela época, as pessoas quase vinham me beliscar para ver se eu era de verdade. Se era verdade <laughs> o é que elas... Existe, né? é, exatamente. É verdade que eles estavam conhecendo uma antropóloga. E me perguntavam, afinal de contas, o que eu fazia da vida tal. E nesses quase 30 anos, nesses 30 anos de atuação aconteceu uma inversão e a antropologia, na verdade, está na moda, uhum. né? Então, todo mundo me diz, ao contrário, eu falo, as pessoas falam, o que é que, que antropologia? O que, que você faz? Eu faço antropologia. Que lindo, eu adoro antropologia. E a antropologia é a gente define há muito tempo, desde os primórdios da antropologia, o método de estudo como etnografia, uhum. que é outra coisa que está na moda. Então muita gente de muita áreas usa etnografia, né? Ou fala eu uso etnografia para fazer as minhas pesquisas, para fazer pesquisas em várias áreas e inclusive por exemplo é... É, produção de locação que chama né no cinema uhum. enfim então às vezes pra você para achar o lugar, né? achar lugar, lugar é. então às então, vezes não. você vê entrevistas de, de diretores falando e daí a gente fez etnografia para descobrir aonde aonde estudar tal não tenho nada contra isso quero dizer que eu, eu fico é muito orgulhosa desse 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 sucesso todo digamos mas de fato dá exatamente isso que você disse que é uma falsa impressão é, de, de que a gente sabe já o que é a antropologia. Uhum. Só que a antropologia é muito difícil de definir, porque a antropologia de fato é, é um ramo das ciências sociais, ou como Durkheim, né, nosso pai fundador, definiu a ciência do social, uhum. e iniciou com essa ideia de que haveria uma especialidade da ciência do social com os estudos do que na época se chamava de povos primitivos. Uhum. Né? e a própria antropologia quanto mais a gente ia fazendo antropologia eu estou falando da passagem do século XIX para o XX isso uhum. quanto mais se faz antropologia mais se descobre o que para a gente é óbvio que hoje né ainda bem e um pouco graças à antropologia que é tão óbvio assim é, se descobre que não há povos primitivos uhum. então tem toda uma revisão do que seria e é isso que seriam as pessoas com quem os antropólogos fariam suas pesquisas mas por outro lado, também a antropologia foi é, fazendo pesquisas em diversas outras áreas. Por exemplo, há um ramo cada vez mais forte da antropologia, que é a antropologia da ciência. Né? Uma, um estudo clássico na antropologia é um estudo exatamente em laboratórios de física. Uhum. Né? Então, o, os estudos em antropologia se, se diversificaram muito. Né? E, e, e a gente faz antropologia em vários lugares, se utilizando de uma diversidade de métodos hoje em dia. Então, se antes era fácil, né? Se você, se você me perguntasse isso em 1902, uhum, eu ia uhum. falar, ou pode ser 1918, tá? Uhum. Há 100 anos atrás, eu poderia falar, é um estudo dos povos primitivos e a gente usa etnografia. Hoje a gente ampliou muito, tanto a definição de o que a gente estuda, tanto, é, quanto a, o modo de, de estudar. Uhum. Os alunos me perguntam daí frequentemente, afinal de contas então o que é antropologia? E, e eu só consigo responder que é um tipo de questionamento sobre sobre o mundo, né? Algo que a gente mantém que é um modo de se perguntar sobre o mundo, que é se perguntar sobre como as pessoas concebem o mundo em que elas vivem. Enfim, e é, é isso que eu acho que o antropólogo se dedica a fazer. É, às vezes conversando consigo própria, às vezes fazendo antropologia da antropologia, mas sempre com esse, esse, esse questionamento que é buscar ver é, como as pessoas, como são aqueles que são os nossos interlocutores pensam o que é o mundo, o que é viver no mundo, o que a gente faz no mundo e, e etc. A gente vai ter a oportunidade aqui de falar um pouco sobre o seu trabalho. Eu acho que com isso a gente vai... É uma base também que a gente vai aprofundando. Eu e... um pouco ilustrando isso, isso que eu falei exatamente. tão amplamente e eu peço desculpas pela amplidão, mas é que eu gosto de manter exatamente essa amplidão, que eu acho que é a riqueza da antropologia. Uhum. E nessa amplitude toda em que você está falando da, da antropologia, a gente acaba encontrando em diferentes povos, em diferentes épocas ou em ao, diferentes laboratórios, ou em diferentes laboratórios né, <laughs> é, alguma coisa muito comum, ou seja, essa questão de algumas ideias, crenças. né? A gente, por exemplo, sabe que não tem nenhum povo que foi ateu. É, sempre tem alguma divindade etc isso isso a, a, isso também é o foco da antropologia é tentar ver é, se esses comportamentos eles são mais universais ou a gente ou é mais focado cada povo é um estudo bom eu acho que eu vou, vou vou remeter a mim mesma e vou dizer um pouco mais sobre o que eu acho que é antropologia porque isso como todas as áreas de conhecimento e todas as ciências é sempre uma controvérsia né hum. é... A, a antropologia, de fato, ela tem uma questão que, que, que volta sempre, que é o universal e o particular, uhum. né? E a ideia de que a humanidade, então, tem uma, uma questão que é uma questão, inclusive, política muito forte da antropologia. A antropologia tem uma atuação política muito forte, especialmente depois da Segunda Guerra Mundial é, e, e com todas as discussões hoje, por exemplo, com as discussões sobre racismo e etc. Então, ela é um instrumento muito forte para lembrar que a humanidade é uma. E a humanidade é una no sentido de que não há mais humanos, menos humanos. Uhum. Né? Humanos mais inteligentes, menos inteligentes, mais capazes e menos capazes. Tal. Mas a antropologia também sempre se dedicou a mostrar que essa humanidade que é una é capaz de ser absolutamente diferente entre si. Então, uh, esse também é um dos jogos da antropologia. Ou seja, você mostrar como estamos sempre tratando de humanos e modos é, de, de, é, muito inventivos. E muito diversos de humanos viverem essa sua humanidade. Mas a gente, o interesse da gente é nessa, nessa inventibilidade humana, ou seja, é ver é, e se encantar cada vez mais em, em, nessa capacidade inventiva. Então, eu tenho que discordar de você e dizer que, não, nem todos os povos têm divindades. Uhum. É, e aí isso é uma coisa que a antropologia descobre continuamente. Isso, isso é o meu encanto com a antropologia o tempo todo. É, eu costumo dizer e isso, eu falo para os meus alunos, que assim, a cada vez que a gente busca fazer uma definição como essa, qualquer uma que seja, né? uhum. eu, eu só a, aproveitei essa isso, sua deixa, é. mas qualquer uma delas... Depois você descobre que... Você sempre descobre um canto no mundo em que as pessoas não são assim. Então, uhum. não há nada generalizável. assim Uma, uma questão que está que, que muito forte na antropologia hoje, desde a década de 80, que me fascina muito... É, e que vem com uma antropóloga britânica muito famosa que é Stratton uhum. e que ela começou a provocar a própria antropologia dizendo eu cheguei na Melanésia e descobri que os melanésios não acham que eles moram em sociedade o que eles vivem em sociedade então aquilo que seria a base da antropologia uhum. né estudar as pessoas como elas se organizam em sociedade acaba uhum. porque a gente vai ter que repensar porque nem sociedade é universal uhum. né então essa e isso é o um encanto da antropologia porque parece que é, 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 parece que a própria antropologia nos vacina contra qualquer generalização, porque você sempre vai chegar em algum lugar, e esse algum lugar não precisa ser a Melanese, eu insisto, pode ser o laboratório de física, né? pode ser a universidade, etc. Mas você sempre chega em algum lugar em que você descobre que é, nada é generalizável. Uhum. Mas há um esforço que o, o Claude Lévi-Strauss, que é um, um outro grande antropólogo, ele, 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 ele sempre fez essa distinção entre o que seriam as nossas pesquisas mais focadas, ou seja, o que eu faço, o que cada um dos antropólogos faz, que, é, que ele chamava de etnografia ou etnologia, né? a depender da amplitude. E ele falava: isso é diverso do que eu chamo de antropologia. E sim, a antropologia, tal como Levistroux é, define, é exatamente uma busca de é, falar algo que seja para toda a humanidade. Uhum. Né? Mas esse algo que seja para toda a humanidade não é a sempre alguma coisa como divindade ou como é, crenças é, que sejam comuns ou etc. Mas algo é, que no caso do Levis era e daí isso, tô vendo como as, as coisas são e daí a própria tanto colocaria isso em jogo. Mas no caso do Lévi-Strauss, era uma busca de tentar entender por que todo mundo vive isso, em sim, sociedade e como se funda, por exemplo, a sociedade. Seria quase um modo antropológico de fazer alguma coisa que a filosofia política faz desde sempre. Assim, o que funda a sociedade? O que faz com que a gente se abra? Isso que ele, a questão dele era isso. O que faz com que cada família se abra a sociedade? Cada família podia ter, a gente podia ser na verdade um, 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 um mundo povoado por famílias. Nós não somos. Todas as famílias se abrem para uma relação externa a ela. A questão dele, e aí ele, ele chama isso de uma questão antropológica nesse sentido, é porque daí você é, estaria falando da humanidade como um todo. Sim. Vamos falar da especificidade agora, que você vem trabalhando já há bastante tempo com os Mebengocres, Chikrim, que é um povo que vive no Pará, com uma determinada língua, que é a língua G. Eu gostaria então que você nos apresentasse brevemente a eles, quem são, e já ligando com uma questão uh, que a maior parte das pessoas acompanhou, que é a relação com a usina de Belo Monte, que uh, me chamou bastante atenção. Um livro que você organiza junto com, com outra pessoa do, do, da questão de Belo Monte, a questão indígena, e aí um dos capítulos se chama O Fim do Mundo, Tal qual, O, o Fim do Mundo como o conhecemos. Então. Que mundo é esse? Qual foi essa relação aí dos Chicrin com um Belo Monte? Mas antes que você nos contasse quem são eles, Ótimo. bom, eu sou suspeitíssima para contar quem são os Chicrin, porque, como eu digo, eu fui criada pelo Chicrin, sou apaixonada por eles, uhum. é, sou adornada por eles constantemente. Uhum. E vocês já me viram pintada, inclusive. Eu só não tô pintada porque a, a, a tintura de Jane Papo vence, infelizmente. É... E, mas os xicrins são, então, um povo de, de língua g que moram no, no Pará, é, na região de Altamira. É, o que eu posso contar deles? Eles são absolutamente fascinantes. É, eles, na realidade, são uma. uma Parcela pequena. Quando a gente fala, você fala de língua G, é, é na verdade é um tronco linguístico. Tá, então macro vai ter G. vários povos. tem muitos povos do sul ao norte do país que falam é, uma, uma variante dessa língua, né? Variantes diversas dessa língua, algumas mais próximas das outras, algumas mutuamente inteligíveis, outras não. Mas que os linguistas é, comprovam que tem que tem uma ligação. É, e, além disso, eles fazem parte desse mundo memenocré, que, na verdade, é muito mais amplo do que o xicrin então, que a especificidade mesmo falando. é xicrim, né? É, é. a minha é É, uhum. é o, o, Os memenocrés são também os caiapó, uhum. que são bastante famosos, bastante midiáticos e, e, e etc. Né? É, bom, os xicrin com quem eu trabalho moram numa terra indígena demarcada desde a década de 90, é, a terra indígena trincheira Bacajá. É, e lá eles vivem nas suas aldeias que são elas mesmas muito bonitas. Eu vou insistir na palavra bonita porque faz parte da minha do efeito da criação que eles tiveram em mim porque isso é uma das, das coisas que é, que a gente poderia falar sobre sobre o xikrin que é a, a busca da beleza uhum. o, o tempo todo né a, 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 uma das maiores esforços do xikrin é a busca da beleza mas numa beleza pensada num sentido muito amplo é uma beleza que a gente reconhece imediatamente, que é a beleza dos corpos, são os adornos, a pintura, é a beleza nas aldeias, é, é essa beleza. Mas a minha orientadora, aproveitando para fazer uma homenagem, que a gente sempre tem que fazer, né? mas a minha, minha orientadora no, no mestrado, que me levou lá, que é a professora Lux Vidal, que trabalhou muito exatamente pintura corporal, que é algo que se faz sempre, as pessoas têm que estar sempre pintadas e etc. É, ela, ela sempre nos dizia, já, já nos dizia há muito tempo, que beleza para o xicrin é uma ética e uma estética. Né? Uhum. Então, produzir beleza no mundo é produzir beleza esteticamente, mas é também viver de acordo com uma ética da beleza. Uhum. Né? Então, isso você vê em, em todos os lugares, as aldeias xicrin são lindíssimas, é, elas, elas são construídas num formato circular. Sempre quis saber como eles conseguem fazer aquele círculo perfeito, sempre quis fazer, nunca soube. A resposta chicrinha é muito simples: eles falam, ah, os velhos dizem, eles estão lá no centro e dizem, sua, você vai construir a sua casa aqui, você vai construir a sua casa aqui. E eu sempre fico pensando, mas cadê o compasso e a régua que faz com que eles consigam é, é, né? construir uma aldeia perfeitamente circular, sempre perfeitamente circular, em, em todos os lugares. Então, essa é uma marca é, muito, muito forte deles, que é uma marca também que a gente traz na antropologia, que é uma, uma, é, uma espacialidade que também é muito importante para eles. Então, é, viver no espaço para eles também é pensar o espaço, é produzir beleza nesse espaço, e é pensar esses vários espaços em que eles vivem, que é a aldeia, né, o espaço da clareira entre a aldeia e roça, o espaço da roça, o espaço da floresta, e agora o espaço das cidades, que é uma parte importante desse mundo, de acordo com as relações possíveis no mundo, que daí é um jogo de relações é, que são relações de parentesco, de aliança, né, de reciprocidade ou relações de inimizade, guerra e enfim né, e, e, e alteridade que a gente chama, que estão colocadas em todos esses espaços de modos diversos. Uma então, vida do chicrinha é, é um pouco essa relação que está no espaço, que está nos corpos, que está na beleza, né? É, e e de, dessa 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 possibilidade múltipla de relações com, com entre si e com os outros é, que eles vão construindo de acordo com um, como se fosse um trazer para si, aparentar, tornar parente, tornar aliado ou repelir, inimizar, fazer guerra e, e etc. Né? É, isso está, de fato, acontecendo de um modo potencializado e muito crítico por causa da usina hidrelétrica de Belo Monte que, que foi construída na, na região onde eles vivem e que tem uma série de impactos ambientais, mas também sociais, cosmológicos, filosóficos para o Xicrim, porque coloca esse mundo em jogo. Uhum. Então, quando, quando eu chamei esse esse texto de o fim do mundo tal como conhecemos que é uma óbvia é, é, referência pop uhum. né ao, ao, ao título é, é um pouco essa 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 questão assim é o fim, não é o fim do mundo para o chicrim então eu não gostaria de, de apontar isso é uma provocação uhum. é, o chicrim como os povos indígenas do Brasil inteiro é, já resistiram a muita coisa resistem a muita coisa e continuarão resistindo mas o fim do mundo tal como conhecemos é isso Exatamente. é esse mundo em que é, em, é, eles estão tendo que reinventar esse mundo reinventar um modo de produzir beleza de produzir se produzir belos produzir suas crianças belas de, e de se manter nesse mundo nesse jogo que para eles é muito importante de poder ao mesmo tempo ter parentes e ter inimigos ter aliados e ter pessoas com quem você é, se contrapõe né faz guerra eles não fazem mais guerra hoje, porque isso faz parte das coisas que que o Estado é, domesticaram nos indígenas, né? O Estado chama isso de fazer contato e pacificação. Esse é o termo técnico do uhum. que o Estado utiliza. Uhum. É, mas eles fazem novas modalidades de guerra, né? Que pode ser manifestação em Brasília, acampamento terra livre e manifestações aqui no caras, A gente tem uma série de manifestações desse tipo, tal. Então, essa a minha provocação do título O Fim do Mundo, tal como nós, nós conhecemos, é, é um pouco essa, chamar a atenção em como impactos como uma usina hidrelétrica sendo construído, construída lá, é, não, não são só impactos que a gente tem que pensar, como aqueles que a gente tem que pensar e dar conta deles, que são impactos ambientais, é a seca do rio que eles estão vivenciando e tudo que decorre da seca do rio, que tem impacto sobre os peixes, a pesca, a caça, o mato. E eles, como pescadores e caçadores, né? e, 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 e como eles dizem, o tempo todo não tem mais rio para as crianças banharem. E, né? Esse tipo de impacto. Mas também um impacto, digamos, filosófico, que é essa necessidade de repensar que mundo é esse em que a gente vive agora e como a gente vai viver mantendo, né? sendo xicrin é, nesse, nesse mundo agora. E qual é o tamanho, mais ou menos, da população xicrin nessa região? É, cerca de 1.100 pessoas na terra indígena Trincheira Bacajá. Hum, dentro da, da, da reserva, né? Isso é, isso é reserva indígena. Né? É, a gente chama de terra indígena. Terra indígena, é isso. Terra a, indígena. O, o, a expressão constitucional é, é, é terra indígena. Eu queria, e é, a gente, o tempo, como a gente já imaginava, está acabando. Eu, não está acabando, não é possível. É verdade, Clarice a gente não, tinha a combinado, gente não, não queria que a gente perdesse a chance de falar, você mencionou a UFSCar, e essa questão da presença indígena na educação superior e muito particularmente o, o nosso caso aqui, o programa de ações afirmativas que completou 10 anos, eu vi que inclusive você fez um, um artigo reflexivo sobre esses 10 anos da presença indígena aqui na UFSCar. Queria que você comentasse olhando principalmente para a questão de o que mudou na universidade desde então. Bom, eu posso começar auto-referida de novo e dizer que eu tenho um enorme orgulho de ter feito parte desse programa desde o seu início. É, é uma é uma espécie de desses acasos pessoais. Eu cheguei na Universidade Federal de São Carlos em 2006. Eu me doutorei em 2006. Eu, Prestei o concurso e cheguei na Universidade Federal de São Carlos em, em 2006 e logo estava na Comissão de Ações Afirmativas. É algo que só acontece na nossa UFSCar, né? eu nunca imaginaria que uma professora recém-ingressante podia estar numa comissão tão importante. A comissão já fazia um trabalho há bastante tempo, mas o que acontecia era exatamente que não havia um trabalho ainda reflexivo sobre indígenas. Porque, na realidade, eu fui a primeira professora a, in a ingressar nessa universidade que já tinha uma reflexão sobre indígenas, atuava é, como etnóloga na etnologia indígena, na antropologia com indígenas, mas também tinha uma atuação de muito tempo no que diz respeito à educação escolar indígena, só que não ainda no ensino superior. Uhum. Então, para mim, foi um, uma, um enorme acaso, é delicioso, na é verdade, e. É, que, me, né, que, de fato que me abriu portas, que me fez repensar minha própria atuação, porque foi quando eu percebi que a gente mantinha uma atuação na educação escolar indígena, via antropologia, pensando em ensino fundamental e médio e como a gente mesmo na antropologia não tinha ampliado essa, esse escopo né, de, de formação é, formação escolar para indígenas. E daí enfim, vi nascendo esse, esse nosso programa, e ainda tive o privilégio de fazer parte, daí, dos, das, das primeiras experiências no nosso grupo gestor uhum. é, das, das ações afirmativas. E, e aí, então, eu quero apontar que a, a, a Universidade Federal de São Carlos foi né, e foi sempre reconhecida como uma das universidades inovadoras em fazer uma, uma ação que a, que a gente sempre visou acesso e permanência de estudantes indígenas na universidade. Nós fomos referência por muito tempo, somos anteriores à lei de cotas, uhum. né? então é uma experiência anterior à lei de cotas, e, e, e como a gente é, sempre pensou o nosso programa de ações afirmativas no que diz respeito a indígenas, como uma universidade federal, ou seja, uma universidade que receberá, então, indígenas de todo o país, isso é uma coisa que, que foi definido desde o início e que não é, o que ocorre, ocorre em todas as universidades, outras universidades delimitam regiões, próximas, delimitam povos né? uhum. ou delimitam cursos. Né? A gente universalizou no sentido do, do amplo, né? do, do termo, assim. Então, era era indígenas é, de todo o país é, e, e em todos os cursos. Isso significa que a gente tem uma diversidade única de estudantes indígenas nessa, nessa, uni, nessa universidade. Uhum. Né? Porque a gente tem, de fato, indígenas que vêm de uma diversidade de lugares do, do Brasil, falando línguas bastante diferentes, é, com uma situação, uma experiência histórica muito diferentes. Uhum. E eu gosto sempre de lembrar que falando línguas muito diferentes significa, inclusive, indígenas que são monolíngues em português, uhum. por causa dessa, dessa experiência histórica. É, é, enfim, e, e, e que trazem, portanto, uma riqueza para a universidade que é essa percepção que a gente tem aqui. A gente vê andando pela universidade Sim, essa diversidade indígena que faz parte do nosso, do nosso Brasil. Né? E é, é, eu acho que eles vivenciam muito, eles criaram o um Centro de Culturas Indígenas, então eles vivenciam muito também, entre eles, essa outra diversidade que é a diversidade formativa com que eles estão lidando uhum. né então é, indígenas que se formam é, nos três centros da nossa universidade nos quatro campi da nossa universidade que têm essas experiências universitárias muito muito diversas também é, bom é, a, mas além dos indígenas enfim o nosso programa de ações afirmativas é que eu, eu, eu comecei falando dos indígenas porque como eu contei foi assim que eu entrei na comissão de ações afirmativas foi assim que eu, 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 eu atuei né? É, pe assim, pensando o tempo todo eu lembro que nas primeiras reuniões eu achava que as pessoas estavam só esperando que eu falasse e os índios uhum. e os índios, eu imaginava que as pessoas era cada vez que eu fazia, papel, era né? esse meu papel né? <laughs> cada vez que eu fazia assim, as pessoas falavam e os índios uhum. né? mas, mas enfim, é, o nosso programa de ações afirmativas é amplo, né? sempre foi pensado é, em termos amplos, porque foi pautado pela ideia de que a gente vai é, reservar vagas para ingressos do ensino médio é, público, sejam eles quem forem, né? uhum. E nessa parcela de vagas do ensino médio público havia daí a reserva de vagas ah, a reserva de vagas específicas para negros, pretos, pardos, autodeclarados. Uhum. Né? E o que eu acho que há e agora falando como professora eu eu estava falando isso recentemente isso é visível nas nossas salas de aula isso é visível acho que no, no campus no nosso campo de São Carlos, mas nos quatro campos, é, a gente vê as pessoas andando e etc. Mas isso é absolutamente visível na sala de aula, sensível na sala de aula, uhum. porque a gente tem uma diversidade hoje de estudantes muito grande. Muito grande. Né? Então, eu a, acho que a, a universidade é, enfim, enriqueceu muito com essa diversidade. Na antropologia, a gente vê. Enfim, o que acontece com a antropologia? O que não é fácil não é? é que as pessoas que é, bom, a antropologia já se reviu como eu contei para vocês logo antes então mas assim as pessoas que em algum momento foram pensadas como objeto de pesquisa da antropologia estão se formando antropólogos estão na minha sala de aula debatendo os mesmos textos que uhum. eu e, e rebatendo os textos uhum. efetivamente uhum. né então a gente, e a gente tem uma amplitude dessas discussões em todas em todas as áreas né? Enfim, pessoas que estão fazendo, eu falei do, da, da aldeia completamente circular, eles certamente não usam régua e compasso uhum. para fazer isso. A gente ainda não sabe. Eu, não acho, eu acho que ninguém sabe como eles fazem isso que, que se transforma numa geometria perfeita para a gente. Então, alguém que está fazendo matemática, uhum. um indígena, mas um xikrin fazendo matemática, uhum. ele pode dar uma dimensão de uma matemática que não é a matemática que a gente conhece, uma matemática sem régua e compasso, imaginemos. Uhum. Né? Uma matemática que não é geométrica, tal como a gente imagina a, a matemática. Né? Eu acho que esse é um, um ótimo exemplo. A gente sempre fala quando fala das ações afirmativas, ou falava lá atrás, há 10 anos, de como o próprio conhecimento seria transformado. E eu acho que você traz aqui, quando fala da sala de aula, isso. concretiza muito como isso vem acontecendo. Mas, Mas eu gostaria também de lembrar de uma coisa antes do rapidinho. rapidinho. <laughs> porque eu acho que todos nós saímos transformados, né? Claro. A universidade uhum. sai transformada. Claro. Eu acho que nisso a gente ainda tem um passo maior para dar. Talvez eu gostaria de convidar a todo mundo da nossa universidade a é, procurar dar o passo a mais, tentar entender o que é uma matemática sem régua e compasso. Meus colegas mesmos, eu mesma, tentar ver o que é a antropologia que tem esses interlocutores tal. Mas eles saem muito transformados também, todos eles. Eu não posso falar de, de, de todo mundo que está aqui por ações afirmativas, mas eu queria lembrar uma outra coisa, que os nossos estudantes indígenas fizeram o primeiro encontro nacional de uhum. estudantes indígenas que está indo para sua quinta edição hoje, porque ele é itinerante. Uhum. E os nossos estudantes indígenas também fizeram, né? E a gente fez juntos a, SPPC a, a segunda SPPC indígena. Então também é, há nessa possibilidade uma, uma, uma outra possibilidade de reflexão. Sobre si mesmo, sobre as suas condições, e uma, e uma outra possibilidade de mobilização política. Então, acho que esse enriquecimento é, é vivenciado por todos nós. Uhum. Né? Infelizmente, não é só vício de linguagem, mas felizmente, depois que acabar o programa, a gente pode continuar conversando aqui, apesar da gente ter passado por um terço, se é que chegamos a um terço dos temas que a gente tinha elencado, aprende demais. Quero agradecer muito. Espero que a gente tenha várias outras oportunidades de conversar é, aqui só no Painel. A gente né? tem uma pauta maior. A gente a gente combina. É, logo encontros. a gente já combina. Pronto. Então muito obrigada. Obrigadíssima Clarice. a vocês. Parabéns pelo programa. Estou muito feliz de estar aqui hoje. Eu conversei com a professora Clarice Com do Departamento de Ciências Sociais da Ufscar. E com isso a gente termina. Esse programa a gente volta na próxima terça, mas como você já sabe, pode nos acompanhar aí pelas redes sociais e também pelo e-mail clickciencia@buscar.br. Muito boa noite. Uma boa noite a todos. Boa noite. <laughs>